vocês? Eu espero que sim. Segundo vlog aqui em Buenos Aires. Se você não assistiu o primeiro, clica aqui pra assistir, tá muito legal. E hoje a gente vai conhecer o bairro de Recoleta. Eu fiz um take mostrando pra vocês certinho o mapa de Buenos Aires, porque dá pra dividir o turismo e todos os seus dias em Buenos Aires por bairros. Então é interessante você dar uma olhada no que eu gravei no mapa e depois a gente volta com o vlog. Esse é o mapa de Buenos Aires. A gente tá aqui no Millhouse 1, tem o Millhouse 2, que é o outro hostel. Se chama Millhouse Avenue e a gente tá no Millhouse Ripple. E aí, essas regiões coloridas são bairros, os principais bairros. No vlog anterior, nós fomos pra San Telmo, que tá aqui no Rosinha, e também fomos pra Caminito, aquela esquina bem famosa e colorida aqui de Buenos Aires. Lá também tem o estádio do Boca Juniors, enfim. O Millhouse, ele fica bem perto de vários pontos turísticos. Ele fica num lugar bem bacana. Fica, tipo assim, algumas quadras da Casa Rosada, da Praça de Maio, e também algumas quadras do Obelisco e de vários barzinhos e coisas que tem aqui por perto. Ontem à noite nós fomos lá pra Palermo, daí é um pouco mais longe, e hoje nós vamos pra Recoleta, que fica aqui do lado. Tipo, o Millhouse tá aqui, Recoleta tá aqui, a gente vai andando até lá. É legal ir andando pra ir vendo a cidade e tal, mas é aqui onde tem o cemitério da Recoleta e vários outros museus e parece ser um bairro bem fofo. Então, se vocês queriam saber aí, tinham curiosidade de onde ficava o hostel, mais ou menos, ele fica bem no centro. Tem bastante farmácia e supermercado aqui perto. É bem legal. A gente acabou de visitar o cemitério da Recoleta. Foi o primeiro lugar aqui no bairro que a gente visitou hoje. Não filmei porque, não sei, eu acho que ninguém... Nem é todo mundo que gosta de ir em cemitério, que gostaria de ver as imagens. Então, se você se interessa, é algo bem diferente pra fazer aqui em Buenos Aires. Dá pra ver, por exemplo, onde foi enterrada Evita Perón. E tem algumas outras histórias sobre o cemitério e pessoas que estão enterradas lá. Até bem interessante dar uma pesquisada antes de ir. E agora estamos no bairro do Recoleta, então temos aqui uma praça, onde depois do cemitério você pode ir descendo. E o próximo destino é o Museu de Belas Artes, aqui em Buenos Aires, que é de graça e é aberto todos os dias. Eu acho que é de terça a domingo, até às 7 da noite. A maioria dos museus abre de terça a domingo. Segunda... A maioria não abre na segunda. Frente da Universidade de Direito, aqui em Recoleta, um bairro de Buenos Aires. Eu tava falando pra vocês que a gente daqui a pouco vai no Museu de Belas Artes. Sim, nós vamos, é aqui na frente também. As coisas são bem próximas uma das outras aqui, o que é bem legal. Tem muito parque e pelo que eu tô sentindo de estar aqui em Recoleta, parece ser um bairro bem artístico, de muitas praças, museus, design, arte, sabe? Tem várias esculturas e uma delas é essa que a gente está aqui vendo, que é a Floralis Genérica. Ela foi criada e dada para a cidade da Argentina, cidade de Buenos Aires para a Argentina, no ano de 2002. Ela foi criada pelo artista e arquiteto Eduardo Catalano. Ela tem mais ou menos 23 metros de altura e representa uma flor. Amanhecer, ao amanhecer, ela abre as pétalas e ao entardecer ela fecha as pétalas. É muito bonito e é um cartão postal aqui da cidade, então tem que vir, dar uma olhada. Se vir cedinho, talvez você vê ela abrindo, que deve ser muito legal. E é isso aí. O legal do parque é que tem várias dessas espreguiçadeiras, que é gostoso, né? Não é? Vou ficar aqui esperando deitada até a flor fechar. Né? Tirar um soninho pra ver ela fechando. Smile, smile.
visitamos o Museu de Belas Artes, foi um passeio bem legal. Tem dois andares, muitas exposições. E ele mistura, né? Tem modernismo, tem renascentismo e várias outras épocas das artes. Também tem vários artistas, tipo, tinha a obra de Claude Monet, tinha a obra de Van Gogh, muitas coisas legais. O ingresso é free, ou seja, não paga pra entrar. Dá pra filmar, fotografar bem tranquilo. E eu acho que vale muito a pena, é um passeio muito legal. Agora a Bru me trouxe aqui numa praça que tem ainda em frente ao cemitério da Recoleta, que tem uma árvore gigantesca e várias coisas segurando ela. Entre elas, tem uma escultura daquele cara que segura o mundo, só que segurando um galho. É o dia dos museus. Depois de comer, que estava bem gostoso, sim, a gente visitou o Museu da Arte Decorativa, que fica bem perto do Museu de Belas Artes, que também é perto do Malba, que é o próximo museu que a gente vai visitar. E hoje, na previsão do tempo, tava que ia chover. Por isso que a gente colocou vários museus nesse dia. E isso fica uma dica pra você, porque aí quando tá chovendo você pode ficar dentro do museu e não vai pegar chuva, né? Você vai aproveitar seu dia da melhor forma. Esse Museu de Arte Decorativa foi muito legal, também foi de graça. E eu gostei mais do que o de Belas Artes, porque esse era dentro de uma mansão do final do século XIX e o começo do século XX. E tinha várias obras no meio de quartos, salas, banheiros, foi bem legal. E ele é feito de doações, de coisas de pessoas ricas, né? E aleatórias, né? Tipo e, assim, meu, vários é muito... lugares. Muito legal ver as obras que as pessoas tinham em casa mesmo. E tava tocando... decoração, tu vê, tinha cama, um quarto... Tudo, você se sente naquele lugar. E tava tocando música clássica, daí você se sentia mais ainda. Muito. Dentro de um filme de época. É muito legal, vale a pena. Noite e também esse vlog na Floreria Atlântico aqui lá em cima. É uma floricultura, você entra na loja achando que é uma floricultura e aí tem uma porta super resistente assim que controla o som. E aí você abre essa porta, desce aqui num porãozinho e é um bar secreto.
muito, muito legal. Vou deixar o endereço aqui na tela pra vocês darem uma olhada. Tem uma caixa de drinks bem legal, bem grandona. Parece que os drinks deles são bem exclusivos, assim. E também tem algumas entradinhas e comidinhas se você quiser experimentar. Então eu indico muito esse lugar. Venham! Bom? Refrescante? Tem. Tem ginger ale. Eu amo ginger ale. Okay, antes que eu fique me embolando pra falar, eu vou terminar esse vlog. Eu espero que você tenha gostado. Se você gostou, não esquece de deixar o seu like, se inscrever no canal e também comentar aqui embaixo se você tá curtindo os vlogs de Buenos Aires. Um beijo e até a próxima!